são várias perguntas sobre o plástico, né? E aí a gente tem que colocar no computador para ir melhorando o sistema. Essa sala tá cheia de lixo, meu. E aí a gente meio que tem que limpar eles. Para responder uma pergunta do Dr. Y. Que vocês já terminaram essa atividade. Nós queremos que vocês aprendam com tudo o que viram nesses últimos minutos. Esse grande acúmulo nocivo de plástico deve-se a muitas ações irresponsáveis dos seres humanos. Todo esse lixo dessa sala foi acumulado em aproximadamente 3 dias na Yana. Será que o uso desses materiais foi consciente? Não conseguimos desprender totalmente do plástico nos dias de hoje, mas com pequenas ações no dia a dia conseguimos pelo menos diminuir o uso. Embora vocês sejam muito jovens, vocês já fazem um enorme uso do plástico, que vai ficar por muitos anos na Terra. Parabéns a vocês que foram capazes de solucionar aqueles enigmas e no final dessa jornada me encontraram. E graças a vocês, vou dar uma nova chance à humanidade. E vou acabar com esse vírus usando meu próprio antídoto. Mas estejam cientes que essa vitória que vocês tiveram não prova nada. Não prova que a humanidade merece salvação. E também não prova que todos irão mudar. Vocês me provarão isso com o passar do tempo. Sempre estarei de olho nas ações humanas. E caso continuem não merecedores, eu mesmo vou acabar com tudo em um piscar de olhos. Não! Um ímpar! Um ímpar. Vai! 5, 3, 3. Vazamento de oxigênio detectado. Índice abaixando rapidamente. 5% restante. 4. 3, 2, 1, 0. Sentirei saudade, amigos.